Like that, okay. Só isso. Se não, você tem que subir. Tu quer me dar uma? Oi? Você quer que eu pegue aqui? Uai, então. Deixa eu só poder jogar. Sim. Não joga não. Ó, se eu falar fazer aqui. Oi? Fica aqui embaixo, vou pegar. Caralho, que chato. Vamos fazer trio, gente. É muito pesado?